Corre, minha galera. Olha aí. Agora começaram a criar água, galera. E aí? Vamos na bota. Vai sair aí. E aí? Vamos. E aí, vamos. Tirando na Uba agora. É. Dando uma volta aqui. A vistoria. Olha aí como é que é o movimento. É tudo cheio de água. Agora aqui é funda. Vê se eu consigo passar só com uma mão aqui. Eita, menino. Você tá doido? E aí? Tá a estrada ali, né, galera? É o movimento. A chuva, graças a Deus, esses dois dias pra cá, muita chuva. E só tenho a agradecer a Deus, né? Por isso, ó, como esse mato aqui caiu no caminho aqui, ó. Sai de baixo aqui da mão. Aqui, a lenha pra fazer carvão aí, ó. Meu amigo Isaías, aqui do Janaúba. Chama na bota. Esse modelo chama Emerson Rodrigues.